inimigo. Recuindo, pelo inimigo. Estão atacando a torre superior.
Aliado eliminado. Reportando. Double kill inimigo. Killing spree inimiga. Armado e preparado. Vou patrulhar primeiro. A equipe inimiga eliminou o dragão. Tamanho não é documento. Isso vai doer. Recuindo, caminhando inimigo. Vou patrulhar primeiro. Armado e preparado. Reportando. Isso vai doer. Inimigo esquecido. Inimigo esquecido. Como que o inimigo? O inimigo está implacável. Torre destruída. Preparado. Reportando. Torre inimiga destruída. Isso vai doer!
Você está dominando. Isso vai doer. Sua vida é um dragão. Inimigo. Tamanho não é documento. Esse. Todo mundo fica destruído. Capitão Teemo, no comando!